Fala galera, beleza? Sejam bem-vindos aí a mais um vídeo. E dessa vez aqui no Minecraft, bora lá pra mais uma partida de Build Battle. Hoje em time com o Mike. E aí, Mike? E aí, cara, que loucura, hein? E aí, Ó, cara? tenho 9 deliveries, velho. Só pegar ela, sério, bora. Só pegar, bora lá então. Foi. Fala aí, galera, beleza? Eita. Fala aí galera, beleza? Trazendo pra vocês mais um vídeo de Minecraft Beauty Battle. Tô aqui com o Alan. Fala galera, beleza? Muito beleza, Alan, que loucura, vamos lá. Beauty Battle em dupla? Team? Sério? Team, bora. Vamos procurar aqui então, né galera? Eu já vou no parkour aqui, velho. Nossa, parkour, gente. Mike, você não vai prevalecer nesse parkour, velho. Você não vai. Ah, velho, cheguei quase no fim, mentira, velho. Bora lá. Como assim não vou prevalecer nesse parkour, hein, gente? Não vai, porque eu te convidei aqui pro Build Battle, velho. Não pra parkour. Eu não gostei, véio. Eita, porra, o bichão aqui, velho. Ó, tem até o Steve aqui, Mike. O Steve tá aqui, Mike. Ih, o bichão aqui, velho. Viu? Uxi. Viu? Esse aqui, velho. Deu medo, hein, velho. Ih, ele me olhou, velho. Eita, porra. Bora, então. O que é? Fada dos dentes. Me ajuda aí. Ah, não, gente. Pô, me ajuda aí. Me ajuda aí, gente. Pô, e agora? Mike, você que aí manja dos dentes, faz um dente aí pra nós. Ah, sai fora, velho. Vou fazer aqui, ó. Faz o chão aqui, ó, velho. Todo de vidro, hein? Acho que de vidro. De vidro? Vidro. Esse é o tal do mula. Calma, velho. Aí, ó. Vidro? Como é que a gente vai fazer uma fada? Olha, rapaz. Fica assim mágico. E aí, cadê a fada, velho? A fada, velho? Você quer uma fada? Sério? Eu vou fazer a fada e você faz o dente, velho. Como assim, velho? Não, né? Não é isso. Que loucura. É fada dos dentes, velho. Mas a fada dos dentes, ela tem as asinhas, tem a parada lá, velho. O que, que você quer que eu desenhe um dente, né? Não, assim? Mas... oxi, esse Mike... Você tá levando, sério? Você tá levando então... muito, muito literal a parada, velho. Não tá, é então assim. Então vamos fazer a fadinha então, velho. Que é isso, velho? É a perna dela, velho. Ah, fada é roxa, fada Enderman, sério, velho. O cara só dá risada, né, gente? Mas olha aí. Ah, sai fora, velho. Eu não sei o que fazer, gente. Por isso que eu não tô ajudando, né? Aí eu vou ajudar você então aqui, velho. Sai daí, velho. Você tá estragando tudo. Tá não, bom, mentira. Véio. Faz o corpo aí, tá velho. Faz. Me ajuda, velho. Sério, velho. Você quer que eu faça o corpão, velho? Me ajuda que eu te. Ó, o pezinho dela, velho. O corpão aqui, velho. Oxi, essa fada tá insana, hein, galera. Olha só. Mas não tem bra... Ah, as asas ela tá. Tá, as asas eu faço, velho. Pode deixar comigo as asas aqui que eu manjo, hein, velho. Como que chama isso aqui, ó? E... nossa, velho, você não tem noção como vai ficar legal isso aqui. Será, velho? Mas será mesmo, velho? Não, não. Pelo menos a asa vai ficar legal, velho. Ó. Look. Pelo menos a asa, velho. Pô, como assim, fada do dente, né? Ô, me ajuda aí, ô. Porra. Ô, Minecraft. Ô, Minecraft, me ajuda aí. Tá, deixa eu ver aqui, ó. Os bracinhos, né, velho? Deixa eu ver. Ó. Tá com os bracinhos aqui, né? Tá ficando meio estranho que é sozinho, né, Mike? Mas, assim, de boa, né, velho? A gente dá aquela arrebatada assim, né, velho? Oxi. Com certeza. Olha só, mano. Só falar, ó, tá dentro. Ah, velho, olha esses braços, me ajuda. Olha essa cara, velho. Como não, assim? Eu não tô vendo isso, Mike. Eu tô fazendo assim uma asa tão perfeita e você me vem com essas porcalhadas aí, velho. Olha a asa que eu fiz, Mike, olha isso, velho. Poxa, Alan, você não tá gostando, velho. Pô, gente, o cara assim não tem capricho, gente, oxi. Como não tem capricho, velho? Olha os bração dela, ela tem que ir, né? Tá ligado? Exercitar, né, velho? Oxi. Com certeza. Onde que tá aqui a... esse aqui... Caraca, 4 minutos já. Cobblestone, velho. Cadê a cobblestone, velho? Cobblestone? Onde que fica? Cobblestone? Pior que não sei, velho. Redstone lamp? Isso aqui tem que acender, né, velho? Ah, me ajuda aí, velho. Ah, eu tô fazendo aqui a fadinha, velho. Ah, tá fazendo a fadinha aí, o cara... Olha só aí, quer prevalecer. Ah, eu vou fazer de gold, então, velho. Faz aí do jeito que você achar que é. O que é isso, velho? É a asa, velho. Como o cara ainda vem falar em voz alta, gente. A asa perfeita aqui, ó. Eu só acho que essa asa, olha, gente, tá muito show de bola, hein? Carbonemes aprovas, velho. Nunca, né, velho? Nunca que a Carbonemes aprovará isso, velho. Claro que aprova, velho. Olha a asinha de raiz aqui, ó.
Melhor que isso, galera. Só dois dias. Que loucura, hein? Sério, velho? Sério. Olha, olha só essa varinha mágica, hein? Oxi. Ah, ué, sério? Oxi. Como é que faz aqueles brilhos, aquelas... Não, tem que fazer o rosto, rapaz. Eita. Tava esquecendo o rosto aqui. Não. Não. Oxi. Porra, gente, o Alan só reclama, me ajuda aí, velho. Isso, aumenta. Pera aí. Não, vai fazendo aí, velho. Olha. Eu não quero me meter assim, né, gente? Olha só. Deixa eu fazer meter. O olho dela, velho. Então, faz então, faz. O olho faz assim o olho. De raiz, posso fazer, velho? Pode, velho. O que mais? Tem fada dos dentes, tem cabelo, velho? Com certeza, né, velho? Ah, então vamos fazer um cabelo aqui de raiz, hein, velho. Pô, gente, meu nariz dela. que é isso? Parece um porco. Deixa assim, velho. Continua, velho. Só continua, velho. Tá ficando legal, véio. Acredita. Véio. Tá como tá ficando legal. A gente véio. Vai ganhar essa porcaria, velho. Você vai ver. Continua, velho. Não deixa o Mike desanimar, galera. Como assim? A boca dela ficou meio zoadinha. Oxi. Faz a boca dela. Ela é 3D, né, velho? Me ajuda aí a complementar essa raça, velho. Esses bracinhos dela ficam muito feios, velho. Não. Olha o bracinho dela, reto, assim, reto. Aumenta esse cabelo, esse cabelo ficou muito feio, velho. Que é isso? Coisa mais feia. Porra, velho, eu tô chorando legal, aqui, velho. Porra, me ajuda. A boca dá uma bolachão, velho. Esse cabelinho de miojo foi tenso, hein, velho? Ô, velho, coloca alguma coisa no nariz dela. Que isso? Uma biluga? Você quer uma biluga no nariz? Velho, que é? Eu vou desenhar um dente aqui, velho. Ah, você fica apagando aí que como eu como assim, velho? Vai desenhar... Não, ficou legal, hein, velho? É só questão de estética, velho. Mas o nariz dela não ficou legal, mano. Não ficou legal? Ficou sim, velho. Ficou... Não tem como arrumar, velho. Deixar assim, velho. Eu chorei aqui, velho. Que loucura. Deixa eu ver. Não ficou não, legal. Não, quebrei a mão dela, velho. Quebrei a mão dela daí. Não dá, né, velho? Ó, não ficou legal, velho. Sério? Então arruma aí, velho. Oxi. E agora, cara? Não tem como colocar aquelas coisinhas aqui? Que coisinha, velho? Um trocinho pretinho aqui? Não, mas deixa lá, velho. Tá legal sim, velho. Com o narigão, velho? É, velho. Deixa com o narigão. Que é que sério, tá fazendo, Mike? Acredita em mim, isso aqui é um dente. Tá, deixa eu tentar te ajudar aqui com o dente, então. Aqui. Ah, pior que o dente tem uma cabeça mesmo, assim, velho. Tá bom, não, tá bom. Aí, ó. Não, mais um. Parece o Mickey, velho. Ah, que é isso, gente? Nossa, mãe. Super porcaria, né? Uau. Pra você. Nossa, fada do... Olha, esse ficou legal, hein, velho. O dente ali ficou meio... Esse dente ficou... Não, ela tem asa na cabeça. Good, vai, velho. Good por causa da asa na cabeça, né, gente? Que isso, rapaz? É um dente? Lá de trás ficou interessante, hein, velho. É, de trás ficou interessante, velho. Mas o da frente não entendi. O que é isso aqui? Também não, mas... Ué. Aê, coloca o amarelinho na mão. Nossa, velho, perfeito, hein? A cara perfeito, dela, gente, aqui, ó. A cara dela, velho. Parabéns, velho, parabéns. As asas, que perfeição, gente, que loucura, hein? Perfeição, Death Nose. Nossa, o cara zoou o nariz, velho, alô. Que isso? Que é isso, velho? Não isso entendi, não entendi. Isso aqui é anão, né? Isso aqui é anão. Isso aí é anão, hein, né? O dente parece uma casinha, gente. A fada ficou legalzinha, mas... Tem uma cabeça esquisita em cima do... Eita. Eu não tô nem votando, velho. Só fico olhando. Você é o bichão. What the fuck, velho? Não. Não tá pronto. Não, ok aqui só, velho. Vamos, gente. Eu quero ficar pelo menos entre os quatro primeiros, assim, gente. Vamos lá. Votação, hein? Votação. A cara de safada, velho. Essa fada aqui não tem nem asa, velho. Essa aqui sai fora, velho. Uma cama. Tem que ter... Tem que ter... a cama.
Ficamos em sexto, oxe. Poxa, de quantos, mano? De 7? Sério? Pô, mas esse aqui ganhou, velho. Que loucura, eu não entendi isso aqui. Eu também não, velho. Tipo, é que... Não. Não entendi. Também não entendi, gente. Deixa nos comentários porque eu não entendi nada, hein? Pois que é. Que loucura. Tinha uma cabeça meio pela metade ali em cima. Esquisito, né? Esquisito, velho. Muito esquisito, gente. Muito esquisito. Eu não entendi nada. É isso aí, né, galera? Oxi, fala um tchau, Mike, se você gostou do vídeo, galera, deixa quantos likes, Mike? Falou, quanto, deixa 3.129. É isso aí, falou.